estar aqui em Porto de Galinhas realmente é uma coisa assim mágica, né? Um mar como esse, uma natureza incrível como essa, variedades marinhas, céu azul, praia com coqueiros, jangadas, realmente não tem o que se comentar. A variedade de atrativos turísticos aqui é muito grande. Então eu quero convidar você para que esteja aqui junto conosco, para ficar no Nanai Beach Resort, realmente um hotel fabuloso. Venha para cá, venha curtir essa maravilha que é Porto de Galinhas e essa vista maravilhosa é toda sua. From Jamaica to the world, it's just love, it's just love. Hey! Why must the children play in the street? Broken bones and faded dreams. Peace on earth to everyone that you meet. Don't you worry. Bom, nós estamos agora aqui no Pontal do Maracaípe, Pio Júnior. Fez o favor aí de... Porque pra gente conseguir aí, né, Júnior? Não é fácil não, né? Não, não é bem fácil não, né? Como é que é? Como é que ele sobrevive? A gente tem aquela história, não sei se é verdade mesmo, confirma pra gente. É o macho que carrega os filhos. É, a fêmea, na verdade, ela fecunda os ovos pro macho, onde ele ali também fecunda os espermas, e com 21 dias depois ele tem os filhotes, depois de chocar esses ovos todos. Todo ano a gente pode vir aqui e conseguir chegar perto desses cavalos marinhos. É, de inverno a verão você pode vir aqui com chuva, com sol. O mais importante é não tocar neles, deixar eles vivendo aí na natureza, no habitat deles, né? É, evitar de deixar as pessoas estar tocando nele por causa de protetor. Óleo. Levar então, nem pensar. É, levar só na foto, né? Pra quem quiser. E na filmagem. Na filmagem pode levar quanto vocês quiserem, tá certo? E o Top Tour quer que você esteja aqui pra acompanhar aí com o Júnior, vem nesses passeios de jangada bem gostoso. Apreciar a natureza, gente. É isso, preservação, conservação do meio ambiente, porque a gente quer que nossos filhos, nossos netos tenham essa mesma oportunidade de vir aqui a Pontal de Maracaípe, aqui a Porto de Galinhas, e conseguir chegar tão perto da natureza como nós estamos aqui, né, Júnior? Convido o pessoal lá pra vir aí. É, estou aqui aguardando vocês nos visitar aqui no estuário do Rio Maracaípe. Pontal de Maracaípe para você no Top Tour. Essa parte é a parte dura da vida de estar aqui no Nanai. Dá só uma olhada na vista que nós temos aqui da praia de Muro Alto. E com essa vista que a gente vai fazer uma massagem aqui relaxante. Aliás, estar aqui já é estar relaxando 24 horas por dia, não é verdade? E relaxar algo mais, realmente entrar em nível zen de relaxamento. Nosso massagista é o Alzi. O Alzi vai... O que vamos rolar aí? Um certo? Uma massagem sueca que nós vamos fazer. E é bom para relaxar? É bom para relaxar, tirar a tensão muscular que geralmente tem nas costas. Aí é muito legal. Pra quem tá trabalhando bastante, então é a hora certa. Além disso, também tem os aromas, né? Tem ali o aromaterapia, porque a gente tá sentindo um cheirinho de incenso. Você não consegue sentir nem o cheiro e nem o desestresse que eu vou sentir agora. Dá licença. Aqui nas piscinas de naturais de Porto de Galinhas é contato muito próximo com a natureza. A gente pode, por exemplo, pegar um ouriço na mão. Você não pode apertar porque senão você tá... E se você olhar bem, observar bem, você vê que os espinhos, vamos dizer assim, estão se movendo. Por quê? Porque ele tá vivo, né? Lógico. É um ser vivo da água. Ele tá caminhando na minha mão. Se vocês notarem, ele tá... Aos poucos ele vai vindo aqui pro lado direito de vocês. Faz até uma cosquinha na mão, incrível, legal. E gostoso. E nosso jangadeiro aqui, o Júnior, que é o presidente da associação. Júnior, além do ouriço aí, o que a gente vai encontrar aí de vida marinha aí para mostrar pro pessoal no Top Tour? Nós temos algas, corais, esponja, anêmona. Então tem todo esse ecossistema aqui dos recifes de coral, a gente encontra aqui em Porto de Galinhas. Veio todo mundo para aqui, para Porto de Galinhas, para curtir aqui as piscinas naturais, o litoral de Pernambuco. Tá todo mundo... aqui é zero, né? Pra que se aperrear? Aperrei não tem aqui não, não tem aperrei não. Pode vir. Se aperrei não, venha pra cá, a gente curta aqui piscinas naturais. E agora nós vamos pra água. Contato assim tão próximo com a natureza
uma vida marinha, vamos dizer assim. Olha só, a quantidade de peixe que tem aqui é uma coisa incrível. Se você está dentro de um aquário natural, você pode até ver alguns peixes diferentes, azulados. Olha esse aqui embaixo, aqui azulado. E quando você coloca essa máscara, parece que você entrou em outro mundo. Realmente a diversidade é muito grande, a quantidade então é enorme. E eu vou, olha, ele, nosso jangadeiro aqui pega na mão, o Júnior, olha. Saberé, né, isso aí? Oh, rapaz, tá vendo? É muito bonito mesmo. E eu vou continuar o meu mergulho aqui, porque ficar conversando aqui é perda de tempo. Passeie, divirta-se, mergulhe e curta a natureza com o Top Tour em Porto de Galinhas.